Chegou a hora de reagir a esse grande vídeo. O teste de corrida de velocidade no EAFC. Sempre quando sai um FIFA novo, agora EAFC, tem uma galera que faz esse tipo de vídeo e a gente sempre reage. Chegou a hora, vamos ver então qual vai ser o jogador mais rápido do EAFC. Faça sua aposta aí, vai comentando quem você acha que vai levar. Começando então aqui mostrando como é que funciona, de uma linha da grande área até a outra, vocês viram ali, né? E aqui a gente tem os participantes, né? Grupo 1 tem Mbappé, o Theo Hernandes, Chiesa, Mendy, Davis, Lozano, enfim, tem vários jogadores aqui. Vamos focar então aqui na primeira chave. Eu acho que Mbappé leva, Mbappé deve ser um dos caras mais rápidos do jogo, né? O 97-97. O Theo também é rápido, tá? E temos aí o Chiesa. Todos aqui são rápidos, né? Todos são rápidos. São os jogadores mais rápidos do jogo, acredito eu. Então, começando minha ficha no Mbappé. Quem vai jogar sua ficha no Mbappé, comenta também. Ele já parte aí com a sua velocidade insana. E é assim, vocês estão ligados, né? Que além da velocidade ali, dos atributos, Mbappé levou. Tem o tipo de corrida de cada jogador. Isso influencia bastante. Mas o Mbappé, cara, quase que chegou junto o Theo, hein? Na verdade, tem uma certa diferença aqui. Vai, tem uma certa diferença. O Mendy ficou muito pra trás, só pra vocês terem uma ideia. O Chiesa também, né? É, o Mbappé ganhou até que frouxo. Até que ganhou frouxo aqui. Mbappé leva a primeira. Quem jogou as suas fichinhas, Mbappé ganhou. David Lozano, Sané e Leão. E eu tenho uma coisa muito importante pra falar pra vocês. Vocês estão ligados que eu tenho o FuteMeme, meu canal secundário de futebol, mas agora ele vai ter vídeos especiais de FIFA e jogos de futebol. Vai ser um desafio dos malucos lá e a treinadora pode até pintar por lá, tá? Ela vai voltar aqui também, mas eu tô pensando em fazer uma coisa diferenciada pra lá. Então se inscreva, vai lá dar sua força. Tô esperando vocês lá também. Temos aqui então Davis 96 e 95, 92 e 93 o Lozano, Sané 88 e 93 e temos o Leão 93 e 93, né? Então o mais rápido em números é o Davis. Minha ficha no Leão. Vamos ver se eu vou acertar. Caramba, mano. E tem playstyles de velocidade. Também tem isso, né? Eu esqueci desse detalhe. Tem isso também. Rapaz, o Lozano ganhou. Não é possível. Vamos parar exatamente aqui na hora que... Olha só, o Lozano leva melhor. O Davis... Não, pera aí. É porque o Davis também já tinha chego aqui, tá? O Leão tava um pouco pra trás e o Sané nem se fala. Mas é porque eu acho que o Lozano já tinha... Mano, isso aqui foi apertado, tá? Olha... O Davis tinha chego, a partir do momento que ele botou que o Lozano tava em primeiro, o Davis também tinha chego ali, vocês viram, né? Ó, o Lozano chegou, cara, eu acho que foi empate, mano. Se liga, o Davis quase e o Lozano quase. E aí, ó, os dois chegam junto, tá? Tanto é que ele botou aqui, ó, primeiro lugar pro Lozano, mas o Davis também tinha chego, se liga. Isso aqui foi bizarro, isso aqui foi bizarro. Não sei não, hein? Não sei não. Mas o Lozano passou aqui, então. Temos Vini Júnior, Iñaki Williams, Openda e Michael. Vini Júnior 95, 95. Minhas fichas agora vai no Vini Júnior, né? Não tem jeito. Williams é rápido. Todos aqui são rápidos, mano. Não tem essa, né? Esse Openda é muito rápido também. O Michael 95, 93. Vamos ver. 3, 2, 1. Valendo! Partiu lá o Vini Júnior. Será que vai chegar primeiro? Meu Deus, o Pena parece estar ganhando. Tem o Michael também embaixo. Vini Júnior levou. Vamos ver agora. Vini Júnior chegou. Aí, quase que o... Olha, porque o Pena tava com o pé virado assim pra baixo, ó. Se ele tá com o pé normal, ele ia empatar com o Vini Júnior. Vini Júnior em primeiro. Aí depois vem o Pena, acredito eu. Williams. E o Michael fica na quarta posição. Caramba, mano, que pegado isso aqui, velho. Sar James. Temos duas jogadoras agora estreando no EAFC aqui no teste de corrida aqui, teste de velocidade. 92, 93, elas correm muito. E essa aí, 92, 93 também. James acho que leva, hein? Minha aposta é no James. Minha ficha é no James. Mas parece que o tipo de corrida do Sar é melhor, né? Ou não, ele tá em último, acho. Cara, não faço ideia. James ganhou. Botei minha fichinha no James e ganhei. Nossa, o que eu falei, ele ficou muito pra trás, mano. A mina quase tava chegando aqui. Olha onde tava o Sar, cara. Meu Deus do céu. James ganhou com sobras aqui. Tranquilinho, tranquilinho. E agora a gente vai lá pra outra chave, lá pro outro lado. A DMI, Dembélé, Rafa e temos Cascarino, outra jogadora. 96, 96 o ADM. Tá maluco. O Dembélé 94, 93. Temos o Rafa com 94, 93. E temos aqui 95, 94 a jogadora do Lyon. ADM, né? Vamos de ADM. Foi. Meu pai amado, hein? Acho que o ADM vai levar, hein? Quem será que vai levar? Meu Deus, a Cascarino ganhou! Olha isso, velho, ela chegou, tava chegando aqui o Dembélé, tava bem mais atrás do ADMI, acho que o tipo de corrida dele atrapalhou, hein? E olha, quase que o Rafa chega junto, hein?
Em segundo lugar, deu Rafa empatado com Dembélé e o Adeyemi na última posição. Agora perdi, né? Tinha apostado no Adeyemi. Rodman, Werner, Nico Williams e outra jogadora que eu não vi ali. 93-94S. O Werner, 93-89. 92-93, Williams. E a Paraluelo, 92-93. Paraluelo, isso mesmo. Bora de Rodman, vai. Estamos com você, Rodman, a jogadora que tá lá em cima. Bora. Eu acho que o Williams tá na frente. Ah, ela ganhou. Boa. Ele inverteu, né? Ele botou Werner, mas quem tá correndo aqui é o Williams. E ele botou Williams, quem tá correndo aqui é o Werner. Mas tudo bem. Quem ganhou foi a jogadora lá de cima mesmo, ó. Jogou bem tranquilo, hein? Bem na frente da galera, se liga. Em segundo lugar vai dar quem agora? Deu o Werner, na verdade, né? Em terceiro, o Williams. E na quarta posição, a jogadora do Barcelona. Caramba, hein? As minas estão dominando. Diaby, Juste, Hakimi e Lin. Diaby tem 95-95 cravado. O Juste tem 90-96. Ele é zagueiro, tá? Fica a dica pra contratar no modo carreira. 91-93 o Hakimi e ela 91-92. Zagueiro rápido é bom demais no FIFA, mano. Vai começar e partiu. Vamos, Diaby. Foguetinho já lá em cima da cabeça dele, né? E agora, hein? Será que o zagueiro vai ganhar? Não, Hakimi levou. Hakimi chegou bem na frente. Opa! Mais um erro do vídeo. Mais um erro do vídeo. O Williams chegou junto. Olha aqui. Ela já cruzou aqui também, velho. Se liga. Tudo bem que eu acho que ele deve analisar se quem cruza primeiro. Mas tudo bem, né? Ela chegou junto. Ela chegou junto aqui. Mas beleza. Ela fica em segundo. E aí depois vem ali o Juste e o Diaby empatado. Hakimi levou. Frimpong, Kouassi, nem vi ali o resto. 96-92 o Frimpong. Esse carinha tem 94-94. O Baldé tem 90-91. E o Becker tem 93-95, né? Bora ver quem vai levar, hein? Foi! Partiu! Quem vai levar? Quem vai levar? É uma mina, o segundo ali. É a braba, tá? Eu acho que ela tá ganhando. Ela vai levar, não. Quem levou foi o... Mano, Becker... Nossa, ela tava muito atrás. Eu achei que ela ia ganhar, não. Caramba, olha a diferença. O Becker passou. A galera atrás, ainda muito atrás, né? Segundo lugar ficou com o Frimpong. Terceiro, o Baldé. Em quarto, a jogadora. Então, foi feita aqui outra eliminatória, né? E agora vai pegar fogo. Porque vai afunilando. Vai ficando os melhores dos melhores. Aqui vamos de Mbappé de novo, né? Tudo bem que eu queria que o Vini Jr. ganhasse. Minha torcida é sempre pelo brasileiro. Mas minhas fichas estão no Mbappé. Vamos ver o que, que vai rolar. Mbappé, Vini Júnior, Mbappé. O Lozano também é brabo, hein? Ih, rapaz. Mbappé levou, mas deu empate. Deu empate aqui dos dois, ó. Aqui o Mbappé ganhou de fato. Não tem nenhuma dúvida. Ninguém tinha chego ainda. Mas se liga, ele não tinha cruzado também. Então é quem chega primeiro na linha, né? Esse é o critério do cara que fez o vídeo aqui. E aí a gente teve alguns resultados meio estranhos, né? Mas aqui, de fato, o Mbappé chegou primeiro que todo mundo. Mas foi bem perto. Tá até pra considerar, talvez, um empate do Vini Júnior, tá? Se liga. Porque se a gente traçar a linha aqui, ó, da grande área, se liga que a cor do gramado até ajuda. Porque a cor do gramado muda, a linha já tinha passado um pouquinho. Então, ó, talvez pegasse a ponta da chuteira do Vini Júnior, né? Pois é. Pois é, daria pra talvez dar um empate. Mas, enfim. Mbappé levou. Empatou Lozano e Vini Júnior e o James na quarta posição. Então, o Mbappé tá na grande final. E agora a gente tem aí o outro lado. Cascarino, Rodman, Hakimi e Becker. Vamos de Cascarino. A jogadora brabíssima. Foi pra cima, partiu. Quem vai levar? Quem vai levar? O Hakimi está na grande final. Vamos tirar agora aqui a prova real. Que de fato, ninguém tá perto da linha de chegada. O mais próximo seria o Becker junto com o Hakimi. O Hakimi passou, né? O Hakimi aqui amassou geral, mano. O Hakimi é muito rápido. E o Hakimi foi pra grande final. Segundo lugar ficou o Becker, terceiro a Rodman e a Cascarino na última. E aqui a gente tem a grande final de fato, Mbappé e Hakimi. E agora é hora de apostar as suas fichas. Quem vai levar essa incrível corrida? Mbappé ou Hakimi? Não se esqueça de deixar o likezinho e se inscrever no canal também. Partiu! Mbappé, hein? Tô com o Mbappé, mas o Hakimi pode surpreender todo mundo. Mbappé levou e é o jogador mais rápido do IFC. Vamos ver aqui, calma, tirar a prova. Ih, mais uma daquelas duvidosas, hein? Isso aqui pra mim é empate. De novo, né? Se a gente traçar aqui
a ponta aqui da área, vim aqui, ele deve pegar a pontinha do pé do Hakimi. O Mbappé pega a ponta do pé, ponta da cabeça também, ó, se liga. Mas enfim, Mbappé considerado o jogador mais rápido. Ou a gente teve aqui um resultado manipulado e na verdade teve um empate entre Hakimi e Mbappé. Vou deixar essa na mão de vocês, tá? Comentem aí se vocês acharam justo esse resultado. E é isso aí. Não esqueçam de ir lá no FuteMeme e se inscrever no canal, beleza? Tamo junto e até mais.